Alba, ative o sininho de notificação, curta e comenta. Não deixe pessoas te desanimar. Eu falo isso quase todos os dias. Tem pessoas que querem te destruir psicologicamente. Tem pessoas que querem ver você abalado emocionalmente. Não deixe essas pessoas te destruírem, te abalar, pois no mundo de hoje tem pessoas que todos os dias estão falando para você que você não vai conseguir, que você não vai conquistar, mas você tem que colocar na sua cabeça que você é capaz de conquistar tudo o que você quiser na sua vida, e você vai conquistar. Se você tiver fé, se você estiver motivado a crescer, a querer o que você deseja para a sua vida. Quando a gente quer alguma coisa e mentaliza que aquilo vai acontecer, pode ter certeza que aquilo realmente irá acontecer. E para isso, você não pode desistir da sua batalha. Você tem que persistir naquilo que você deseja todos os dias. Fazer em prol daquilo que você quer, trabalhar duro até conquistar. Não importa o que seu amigo fale, não importa o que seu irmão fale, mas você vai estar ali todo dia trabalhando, trabalhando, trabalhando. As pessoas vão falar? Vão sim, mas você não irá ligar para o que as pessoas falem para você. Para o que as pessoas digam a respeito daquilo que você está falando. Deixa falar que você não vai conseguir. Deixa dizer que você não vai conquistar. Somente faça o seu. Da maneira que você começa. Ah, não tenho equipamentos para fazer isso. Comece com o que você tem. Eu não tenho estúdio, não tenho isso, não tenho... Comece com o que você tem. Depois Deus irá prover para você. Deus irá te abençoar e você poderá trabalhar com aquilo que você mais gosta, seja ela o que for. Você é um médico, você é um estudante, o que você quiser da sua vida. Se você correr atrás, você consegue. Você só não pode desistir daquilo que você quer para a sua vida. Então, vamos lá. Trabalhar em prol daquilo que você deseja para a sua vida, com o que você quer trabalhar. Estude, faça acontecer realmente na sua vida, para depois você não ficar reclamando que não pôde fazer isso, que não pôde fazer aquilo. O momento de você fazer é agora. Se você fazer agora, lá na frente você poderá desfrutar daquilo. Aquilo que você plantou hoje, que você tanto estudou, que você tanto trabalhou para conquistar, o momento é agora. Então, faça acontecer na sua vida e Deus irá prover para você, Deus irá te abençoar e tudo que você pediu a Ele, Ele vai te entregar nas suas mãos, ok?